Fala, galera. E aí? Boneco zoado. Falou aí, amor. Tô ocupado. Tá jogando. Tô gravando vídeo pro meu canal. Vai começar aqui. Cadê? O que vai começar aqui? Em 54 segundos. Fogueira, mas tem um banquetinho aqui que vai começar também. Cadê? Quantos segundos? Eu vou logo pra Lawrence. Partiu, Lória. Lá pro banquete. Que é aqui. Vai lá. Aqui. Eu tiro aqui, ó. Essa paradinha aqui eu tiro, tá ligado? É aqui tem uma configuraçãozinha que dá pra fazer. Cadê? Aqui, bastante, achei. Aqui, ó. Eu tiro isso aqui. Ó, esse aqui é outro que eu tiro. Esse cantinho aqui, ó. Luxo. Ih, ó o banquetão. Se alguém pegar, cadê? Ih, mano, tem que tirar minha foto aqui. Ninguém onde, não tô de porra nenhuma. Esse é o banquete, ó. Banquetão bolado. Aí, foi. Banquete. E, pum. Mete o pé pra fogueira. Mete o pé pra fogueira. E eu jogo lá pra cima, porque é pra lá que eu quero ir. Vou ver qual é a minha sorte, pra ver se dá pra fazer alguma coisa aqui. Comum. Vou nem meter essa bronca. Vou meter essa bronca, eu tô vendo que a guild não vai fluir. Eu já consigo compartilhar aqui, vou compartilhar aqui comigo. Quem te solicita sorte, qualquer uma ajuda, menos aqui um dia, né? Vou aceitando aqui as missãozinhas. Suave. Ó, sorte grande, aí eu posso pegar sorte grande, aí sim, o moleque começa a fazer. Compartilha com os amiguinhos também, né? O pessoal dessa guilda, eles fazem as paradas muito antes. Não dá pra fazer antes não, cara. Fazer aqui, contador por X. Quando eu perdi, fiquei puto. É ruim quando é assim, ó. Missão de 20 monstros que tem que matar. Complicado. Deixa eu ver o que é a patroa aqui, ó. Patroa quer alguma coisa. Fala, minha vida. O valor que vai cair pra mim dia 20 é porque eles estão antecipando o pagamento do ticket de junho. Embora. Dá um oi aqui pra galera do meu canal. Acabei de chegar. Vem cá, dá um oi pra galera do Olha o meu canal. celular, olha o meu celular. Eu vou desenrolar, foi tranquilo, né? Ai, eu tô aqui deitadinho na cama, né, chefe? É, sim.
Tirar essa parada daqui que já enjoou já. Tava na outra guild, o maluco me chamou pra ir pra guild de cá, lá. Eu vim. Só tem brasileiro. Papapá. Pra encaminhar, né? Ih, mano, a trilha começou. Nem vi. 6. Qual é a técnica de gerenciamento de qualidade em vendas de Mission Harvard de 1987? Fazer a trilha que depois a gente tem tempo pra fazer o outro ali. Dá pra dar pausa? Nem sei. Dá. Vou dar pausa aqui, daqui a pouco eu volto. Vamos resolver. Vamos lá, continuar aqui. Quem ganhou o Prêmio Nobel de Literatura em 2016? Bob Dylan, será? Acho que é. É mesmo. O próprio Bob Dylan. Nossa, não tem poder. Onde fica a capital da Hungria? Onde fica a capital da Hungria? Budapeste? Ai, pega aí. Peste, pegou. Só tá falando, né, tio? Sei lá qual é. Budapeste. Em qual país é realizado o Festival de Cinema? Acho que é a França. La France. Tô gravando. Gravando o quê? Tô gravando. Gravando o quê? Mas jogou. Ah, tá. Cadê você, Vitória, que eu não tô te vendo? Aí, achei. Gente, eu vou beber só uma água, tá? Já volto. Obrigada. Qual a área não está incluída no abismo? Deve. Sei lá. Tem essa luz aí, vida. Olha, agora melhorou. Outra vida. Qual dos seguintes países tem a maior população? China. O vídeo vai ficar gigante, né? Eu até vi. Se liga lá em mim, não. Vou continuar aqui. Corona, o maluco botou. Esse cara não presta. Quem é o referido como o pai da medicina? Hipócrates. Quais itens são usados para combinar frutas? Joia do caos. Tem um maluco nesse jogo que é Covid-19. Caralho, nego não tem imaginação, mano. Qual o país ganhou a Copa do Mundo 2002? Porra, me amarro nessa pergunta, mano. Quer ser topim, topim, topim. Brasil. O negócio da forma que eu boto, o celular dela para de carregar. Tá minha mulher reclamando. Tá minha mulher reclamando. Isso que é difícil de jogar, cara. Onde
O acordo sobre a mudança climática foi concluído em 19... Porra, me ferra pra caraca, mano. Mas estão falando que é Quito. Não faço ideia. Se for, foi. Voltei, Escondidinho, papapá. Quito mesmo, malucos são bons, tio. Qual dos seguintes termos está relacionado a uma situação extremamente competitiva? Galinha corredora, eu acho. Sei lá. C? Essa aí foi foda. Eita, C mesmo. Qual planeta perdeu? Plutão. Qual das seguintes opções não é um jogo de patinação artística? Ice Dance, Galaxy Show, Ice Dance. Isso aí eu tô ligado, que é Ice Dance. Ou é o Gala Show? Ih, me perdi. É, acho que é o Gala Show mesmo. Caraca, na hora, viu isso? Luxo. Qual lugar tem o menor número de ilhas? Angola. Acho que é Angola. Ih, agora até me perdi. África, que nem tem. Olha a maconha. O que não pertence a três ventos mais fortes do mundo? É nevasca. Nossa, mas hoje tá muito calor. Deu 2 ligações só. Ah, bom. Tá bom mesmo. Deixa eu virar a tela aqui. Acho que assim fica melhor para eu mexer. Onde fica a capital da Suíça? Genebra. É Genebra, amor, capital da Suíça? Quais outras opções? Genebra, Zurique, Berna e Alpes. Já era Berna. Era o que eu ia falar. Qual é o número de Com certeza. Qual o nome da arma do Thor? Mjolnir. Não. Não tem horário de pausa. Eu não sei se eu. Porque meu horário é noturno. Eu não sei se de primeiro vou ficar no noturno direto ou se eu vou atender de manhã, entendeu? Onde é a capital da Venezuela? Caracas. Caracas. Casal que se ama demais preserva sua intimidade. Eu ainda acredito. Boda de prata na boda de ouro. Cada um, né? Tem amor que é pirata. Tem amor que é tesouro. E acabou a trivia. Aí nós fecha aqui, fecha aqui. Vê o que estão compartilhando aqui. Opa, vou pegar essa aqui. Pode. Não, tá bom. Nosso amor tem poder. Tá. Uhum. Vou mostrar uma coisa pra vocês.
Meio tonto. Por que tu colocou a coberta de lugar, cara? Ela que foi pra lá. Cachorro, vem pra cá. Vai que é louca. Cachorro muito louco. Vou pegar ela pra onde? É porque ela vai pro lugar que é mais fresco pra ela, cara. Você não tá mexendo no celular? Continua. Deixa ela, filha. Só cuidado pra ela não sufocar ali. Não vai sufocar não, pro nariz dela também. Última. É isso. Foi muito bom fazer a trilha com vocês. Sejam bem-vindos à minha família maluca. Beijo.